Antes da gente começar a fazer o corte, a montagem, eu vou mostrar pra vocês um detalhe. Corte o tecido, esse aqui o meu já é um retalho, tá? Eu não tinha o tecido, não tinha mais a peça inteira, só tinha um retalho. Até porque eu tenho um vestido desse tecido. Eu aproveitei um tecido que eu já tinha em casa. Você tem que olhar se o tecido você vai cobrir. Ele não precisa cobrir totalmente o CD, tá? Então, até porque se você conseguir fazer com que ele fique o mais justinho, ele tem que ficar bem justinho aqui cobrindo o CD. Eu tenho que dar uma margem de diâmetro suficiente. Esse aqui também. Eu já mostro vocês por quê. Cortem um retângulo de preferência que cubra o CD por completo. E também um retângulo que você consiga, um retângulo ou um círculo, depende do que você preferir, que dê essa altura daqui até aqui. Ele tem que ter aproximadamente. Esse meu aqui ele tem 5 centímetros e meio de altura, ó, 5 centímetros de altura. Eu preciso que ele tenha pelo menos 5 com 3,5, tem pelo menos uns 10 centímetros de altura, tá? Tem em média uns 10 centímetros de altura, tá? O outro diâmetro. Um dos círculos. E esse aqui que tem em média 24 centímetros de diâmetro, tá? Eu não tenho mais, vai dar certinho, vou mostrar pra vocês como que a gente pode fazer com qualquer tecido. Corta no tecido e você vai cortar a mesma medida no tule. Pra você ficar de ficar com a régua que vai pra cá, eu vou fazer da seguinte forma. Sai tecido. Sai isso daqui do meio também. Peguei meu tule. Aqui, ó. Tá só numa peça, ó. Deixei ele só em uma única peça. Eu vou dobrar desta forma. Tule. Assim, ó. Dobrei ao meio o tule. Deixa eu fazer direitinho. Só tenho duas mãos. Se tivesse umas quatro, eu conseguia fazer tudo sozinha, mas não tá dando. Eu quero que o tule, que ele tenha exatamente essa largura do CD. Coloco aqui em cima. Ele deu essa largura, essa medida aqui, ó, certinha, ótimo. Eu vou vir com a minha tesoura aqui de lado. Deixa eu ver se dá pra fazer. Mais ou menos isso. Eu vou vir com a minha tesoura aqui, ó. Eu vou vir com a minha tesoura aqui e cortar uma margem aqui lateral. E cortar assim. Vou vir aqui no outro lado e vou cortar na mesma. Eu cortei um retângulo que ele vai dar com duas vezes a medida do meu CD. E mais um pouquinho, tá vendo? Eu cortei desta forma. A mesma coisa eu vou fazer pra fazer a minha medida pra cobrir esse daqui, ó. É a mesma coisa. É, não é a mesma, só não é essa mesma medida, tá? Eu vou pegar uma medida um pouco menor e fazer essa altura aqui. Agora, por que você cortou duas vezes a medida? Eu já vou explicar pra vocês por que eu cortei duas vezes a mesma medida. Então, esse daqui é a mesma coisa. Vou colocar desta forma e vou medir. Deu a altura dos dois lados, eu corto. E o comprimento? O comprimento você vai ter a noção mais ou menos se você coloca aqui em cima e ó, faz isso. E enrola a bobina pra você ter a noção do comprimento que você precisa. Feito isso, deu mais ou menos a meia, até mais ou menos aqui assim, pra sobrar um pouquinho. E aí eu vou cortar mais ou menos aqui, ó. Venho com a minha tesoura aí. Se não, isso dá pra vocês verem. E vou descer. Acho que aqui tá dando pra pegar, tá? E vou descer com a tesoura nessa forma aqui. E aqui também eu vou cortar. Pra ficar muito retinho, não tem problema, não se preocupa. E pronto. Agora nós vamos pra montagem. Segura aí que eu já tô voltando. Vou só organizar aqui a mesa pra mostrar pra vocês como que a gente vai montar. Porque a gente vai usar aquela moça lá, nossa amiga, pistola que ela tem.